Gente, não tem nada pra fazer, né? É mesmo, não tem nada pra fazer mesmo. Gente, que foi o Eletrolux CT2? Bora fingir que nós somos um bando de louco? Bora. Se a calça a gente calça, porque a bota a gente calça. Se existe pedra de ouro, então quer dizer que o ferro pode virar pedra. Quem inventou a água? Se existe a chuva, por que a chuva tem cheiro, mas a água não tem cheiro? Se a grama é verde, porque quando o mamão fica maduro, ele fica amarelo. Se existe o ventilador da Ventisol, por que existe a cópia do ventilador da Ventisol da China? Se existe a lavadora Electrolux LT12, por que não bota Electrolux LT08? Não, mãe, mas a Electrolux LT08 existe. Ou LT19. Poderia ser LT19. Porque o inventor das máquinas de lavar roupa decidiu colocar o dispenser nós. Por que existe o motor de direct drive? É para deixar a máquina mais forte ou para deixar mais lenta? Mas eu também tenho um motor de direct drive. Não me diga! Brincadeira. Quem tem o motor de direct drive? Ele tem a 15. Eu sabia que ela tinha. Já calma. Todas ele tem a 15 tem motor de direct drive. A maioria, né? É, a maioria. Não tem nada pra fazer. Ai, meu painel tá caindo, velho. Vou ficar colado aqui. Caí atrás! DCL! A Marissa vive caindo aqui atrás da Les 11. Quem colocou o nível extra baixo, baixo, médio e alto? E quem inventou o pressostato da máquina? Ué, mas todas as máquinas têm pressostato. Inclusive a Samsung. Pois eu tenho um motor, você não tem. Mentira, mentirosa. É verdade, sai de cima aí, TCL. Olha aqui atrás de mim. Tá, puxa, velho. O que foi? O motor explodiu. Meu Deus do céu, meu motor. Eita, que o motor tá no capenga mesmo. Tá aqui atrás, olha. A parte de trás. Com certeza a fita era já fraca e não colava mais. Mas o seguinte, eu vou deixar o mínimo quieto. A Maria, viu? Eita, Samsung, é hoje que tu não lava nada. Olha a correia dela. Mas deixa assim, Samsung, já que tu não lava mesmo. Eu nem lavo. Vem pra... Fica aqui em cima de mim, outra série. Sempre quando você tem que ver alguma coisa, tu tem que tirar eu de cima. Cala a boca, senão eu faço a mesma coisa que eu fiz com a Electrolux LT12. Faz silêncio, pelo amor de Deus. Você já sabe o que aconteceu com ela, né? O quê? Ela foi sequestrada. Mentira! Verdade, pô. Eu tenho até vídeo, ó. Ai, socorro! Meu Deus do céu. Bora, cala a boca. Por que você tava fazendo barulho? Não, velho, não. Cala a boca. Não. Ó, vou fazer o seguinte. Se você não calar a boca, eu faço a mesma coisa de todo mundo da sua família. Tá bom. Tá, poxa, tu tem provas mesmo, hein? Eu tenho, pô. Sempre eu guardo as provas no meu dispenser. Ah, tá. Mal calor, né? Não é, não? Ô, TCL. O que foi, ô, Eletrolux LT12? Pode ventilar um pouco de vento? Caí? Tá bom, né? Eita, ventinho bom da poxa. Cala a boca. Cala a boca, ô. LT12. A tampa dela é uma tampinha de leite. E o que que tem? Você nem tem nem tampa? Eu tinha, mas acabou caindo.
Não, ninguém aqui tem tampa. Mas a Electrolux aí tem 12 tem. Ih, agora que nós estamos no caneco. Deixa eu ver se eu sou anterior. Ave Maria. Vou nada. Só vou mostrar no próximo episódio. Tá certo? Tá bom, né? Ai, que demora, viu? Tá esperando quem? Ninguém. Tô esperando teu pai chegar. Mas eu nem tenho nem pai. Ah, pedindo argumento. Ó, sempre só esqueci, não é? Não me esquece mais, poxa. Tá, mas não precisava bater em todo mundo. Cala a boca, que eu tô falando sozinho. Tô falando com a produção. Eita, poxa, velho. Tá, poxa. Eita raiva da poxa. Meu dispenser tá embaixo de tu. Cala a boca que eu tô falando sozinho. Eu tô falando com a produção. Tá bom, né? Ô, bicha bravinha, hein? O que tem de gorda tem de brabeza. Eu ouvi isso. Ixi, agora só tem uma coisa pra falar. Tomou na jabiralaca. Não sei porque eu sempre tô caindo, velho. Me dá logo meu dispensa, pelo amor de Deus, velho. Então foi isso, eu espero que tenha gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no meu canal, compartilha com seus amigos. Tchau!